poderia convidar o presidente do Ondas, Zacarias? Ele. Zacarias, o famoso no nosso grupo de WhatsApp, ali atrás que ele fez um vídeo aí. Zacarias está chegando! Vem chegar! Zacarias! Também no lugar, Kátia, representante das mulheres da federação, Kátia, nossa amiga. Zacarias, fica à vontade aí, companheiro. Zacarias, presidente do Ondas, é uma ONG de 8 anos da segurança pública. Zacarias, vamos ver o recado para a galera aí. Boa tarde, pessoal. Zacarias. Os senhores já devem ter ouvido falar aí do Ondas, né? Uma ONG de direitos humanos que nós estamos criando para nós, né? Os agentes de segurança pública, tá? Tá cheio de ONG de direitos humanos, né? Mas de direitos humanos, não tem. Principalmente para nós, profissionais de segurança pública. E aí é onde está o grande problema, né? Porque direitos humanos é um produto que o Estado vende para o cidadão e vende a preço caríssimo para o cidadão. E assim como toda e qualquer empresa tem o seu departamento de vendas e de pós-vendas, nós somos o pós-vendas desse produto. Quem transporta esse produto e entrega para o cidadão somos justamente nós, agentes de segurança, policiais, agentes penitenciários, policiais civis, guardas municipais. Esse produto passa pelas nossas mãos até chegar no cidadão, tá? Inclusive o ladrão, o vagabundo, que tem os seus direitos humanos, que chega até a essas pessoas através de vocês, agentes penitenciários, né? É lógico que não vai chegar com tanta qualidade assim, né? Eles não merecem tanto, né? Mas tem que chegar, né? Aí de vocês forem pegos violando direitos humanos, né? Porque ele está na pele de vocês. Então nós estamos criando essa organização de direitos humanos, tá? Uma das nossas pautas é o trabalho de representatividade na nossa categoria de segurança pública e a união, justamente isso que a Adriana Bogo acabou de falar agora aí, a união da categoria. Eu acho que se nós lutarmos juntos, nós vamos conseguir muito mais coisas, tá? E agora nós estamos fazendo esse movimento aqui, os agentes penitenciários. No dia 27 vai ser feito um para os veteranos, o pessoal da Polícia Militar. Muito bom. Mas eu acho, na opinião minha, que nós tínhamos que criar uma pauta só da Secretaria de Segurança Pública, não só da Secretaria de Segurança Pública, né? Da Secretaria de Administração Penitenciária, que eu acho que vocês foram separados de nós propositalmente, justamente para desunir, tá? É uma pauta só de brigar por igualdade. Não adianta a gente conseguir aumento de salário para a PM e deixar o agente penitenciário para trás. Salário! Conseguir aumento de salário para a Polícia Militar. E a gente prende. Mas quem é que não tem o demônio lá no inferno? Tá? Alguém tem que ficar lá no inferno tomando conta. Eu, particularmente, acredito, inclusive eu fiz um vídeo aí, deve ter circulado aí, celular de vocês aí, falando sobre esse assunto. E por incrível que pareça, senhores, eu vi alguns agentes penitenciários criticando e falando que essa PPP não é ruim, que não tem problema nenhum. Os senhores vão me desculpar, mas eu acho que o único poder de barganha que vocês têm é a chave do cadeado da cadeia nas mãos de vocês. Isso vai sair das mãos de vocês e vai parar na mão do vigilante. O vigilante vai poder ser mandado embora por qualquer besteira. Nós já estamos sendo demitidos aí a qualquer besteira, né? Mas o vigilante está pronto para agir.
E a chave do presídio vai sair da mão de vocês. Se vocês não entenderem, é agora. Vocês estão correndo muito risco da carreira de vocês praticamente acabar. Né? Vocês estão vivendo muito na lua. Tá? Porque a carreira, com todo respeito, a carreira de vocês está em risco. Vocês vão perder a chave da cadeia. É isso que vocês têm que entender. Uma coisa que eu tenho falado, né? Um câncer, quando pega no seu corpo, quando você descobre que você tem um câncer, ele não acontece que não a perna que quebrou. Ele vai se instalando aos poucos. E essa PPP desse governador Pinóquio aí, tá? Essa PPP, isso aí é um câncer que vai ser instalado no sistema penitenciário. Vocês futuramente... Querem entregar a cadeia para o PCC! É isso mesmo, vocês vão ser, aos poucos, substituídos por vigilantes, tá? A demanda por agente penitenciário vai diminuir, daqui a pouco vocês vão ser empregados em funções obsoletas, né? Vamos falar aí, eu não sabia que existia oficial... Oficial operacional, motorista, né? Oficial administrativo, não sabia disso. Vamos falar que os oficiais operacionais... vamos fazer greve, oficial operacional. Ah, o oficial operacional está de greve. É o que vai acontecer com vocês. Vocês podem ter certeza disso. Daqui 10 anos, os agentes penitenciários estão de greve. Agente penitenciário, a quem manda na cadeia protege lá a pro não sei o quê, possível, né? Então, e ainda tem um grande problema. Tem muita gente que está... aposentado, fala, você não tem nada a ver comigo. Tem sim. Se você é aposentado hoje, se você é aposentado hoje, você recebe um aumento e aumenta o salário desse pessoal que está aqui na ativa. Tá? Então é muito importante que vocês conscientizem os irmãos de vocês. E outra coisa, tá? A gente tem ainda muita resistência do nosso pessoal, nossa classe operária da segurança pública, em relação aos sindicatos. Senhores, é muito bonito falar, não, a gente não precisa de sindicato e tal. Sem o sindicato, gente, não acontece essa organização. O sindicato é a liderança nossa, tá? É óbvio que os sindicatos precisam acordar, entender que eles existem para fazer a representatividade. Isso já está acontecendo. Então, nós não precisamos acabar com os nossos sindicatos. E no caso da Polícia Militar, nós temos as nossas associações, precisamos acabar com elas. Precisamos fazer com que essas entidades entendam que elas precisam fazer esse trabalho que está sendo feito aqui hoje. E senão, elas vão acabar. Tá bom, senhores? Parecendo elegante, não é isso que trabalho, não é isso. O que nós queremos dos nossos sindicatos é que eles façam isso aqui, ó. Isso aqui é bonito de ver, tá? Isso é bonito de ver. Isso aqui vocês podem ter certeza que assusta e incomoda. Esse deputado que votar contra projetos que desagradem a categoria já pode entender que vai perder muito e vai ter um desgaste muito grande na sua imagem, tá? Então isso aqui incomoda, assusta. E uma outra coisa, só para finalizar, quando a gente fala que o povo unido jamais será vencido, o governo aprende com isso. E o governo fala, então, um acerto é desunir o povo. E aí começa a desunião. Daí, o que você faz? Você pega o agente penitenciário e divide ele em duas categorias diferentes, tá? Eu trabalhei no sistema prisional por um tempo, né? Apesar de ser policial militar, eu trabalhei no primeiro BPGD, o Carandiru. Trabalhei fazendo escolta de preso nessas rodovias aí. Eu sei muito bem o dia a dia de vocês, tomando conta de preso em delegacia, perdão, em hospital, né? Correndo risco de morte, de companheiros morrer. E, enfim, conheço bem o dia a dia de vocês. Inclusive, quando a primeira leva de AEVP chegou nos batalhões para a gente ensinar eles a trabalhar nas muralhas, quem recebeu foi a gente, tá? E a ideia que nós éramos obrigados a transmitir é que o AEVP era diferente do agente penitenciário. Então, ó, vocês usam farda, vocês são melhor que eles, viu? Foi isso a ideia, era desunir. A ideia é desunir. Então, senhores que são EVP, que estão vendo isso aqui, vão ver depois desse vídeo,
entendam, vocês não são diferentes, vocês estão no mesmo barco, e se esse barco afundar, vocês vão morrer junto com ele. Agradeço. Pois é, no 7 de setembro também não quis aparecer para encarar o nosso pessoal da segurança pública, né? Mas é isso aí, espera o Pinóquio aí. Maldito, gente, eu agradeço aí pelo convite aí, tá? Concluo sem mais aí. Obrigado. Marcela da Contrabandista.